Pessoal, eu tô realmente preocupado com o futuro da DC nos games. Em especial, o futuro do Batman Arkham nesse jogo aí do Esquadrão Suicida. Porque a Warner vem insistindo nessa história de jogo como serviço, e a última notícia que temos para jogos de heróis não é nada boa. E o que mais me incomoda, galera, é que a Warner viu todos os problemas e o fracasso que foi o Marvel's Avengers, e mesmo assim ainda tem interesse em seguir nessa fórmula arriscada de jogo como serviço. Mas o que aconteceu, pessoal? Vou comentar tudo nesse vídeo e explicar o porquê isso é tão ruim para o futuro do Batman nos games. Todo mundo já sabe, né, que o jogo do Esquadrão Suicida com a Liga da Justiça vai ser no comecinho do ano que vem, mas o que é estranho é que o jogo teve muitos adiamentos, por conta das críticas da gameplay e talvez por conta do jogo como serviço também. Teve vazamento do game tempos atrás, se não me engano uns 4 meses mais ou menos, que mostrava que o jogo teria um possível passe de batalha, que é muito comum em jogo como serviço. E isso deixou todo mundo bravo, né? Porque vem microtransação junto, o jogo acaba não tendo aquela profundidade na história. E o Marvel's Avengers deixou todo mundo traumatizado, né? Porque ele foi o caso de fracasso de jogo como serviço para heróis. Então, pra mim, pessoal, repetir a mesma fórmula não me parece nada inteligente. E aí todo mundo tava pensando que o jogo do Esquadrão iria mudar essa estrutura por conta das críticas. Mas parece que a gente tava errado, porque teve o último relatório de lucros aí da Warner, em que ela voltou a comentar sobre essa palhaçada de jogo como serviço com o objetivo de aumentar a monetização. E eu vou até ler aqui com vocês, pessoal, o que foi dito, porque eu já tô ficando bravo aqui. Então, abre aspas. Nosso foco é transformar nossas maiores franquias, focadas principalmente em console e PC, com cronogramas de lançamento de 3 a 4 anos, para incluir mais gameplay sempre ativa por meio de live servers, multiplataformas e extensões free to play, com o objetivo de fazer com que mais pessoas passem mais tempo jogando em mais plataformas. Em última análise, queremos impulsionar o engajamento e a monetização de ciclos mais longos e em níveis mais elevados. Atualmente estamos em escala e vemos uma oportunidade significativa de gerar maior receita pós-compra. Fecha aspas. E galera, eu fico bravo com isso porque os caras nem disfarçam que só estão interessados nesse modelo por conta de grana. Toda empresa quer lucro, né? Isso daí é fato. Mas eu acho que esse caminho de jogo como serviço é a maior armadilha que tem. E os caras não conseguem perceber isso. Marvel's Avengers tá aí pra mostrar. E aí que entra a questão do Batman, né, galera? Porque já foi confirmado que o Batman Arkham vai retornar nesse jogo do Esquadrão. E aí vamos ver pela primeira vez a Liga da Justiça do universo do Batman Arkham. Só que aí, galera, eu ficaria muito animado se o jogo tivesse um foco total na história, assim como era na franquia do Batman. Mas aí o que me preocupa é esse foco no multiplayer e em jogo como serviço. Porque pelo histórico que a gente tem, a história, o modo história, melhor dizendo, fica sempre em segundo plano. E aí os caras só vão focar em coisas que vão dar grana. E eu tô realmente com medo, porque se o jogo do Esquadrão flopar, de um jeito ou de outro, vão manchar o retorno do Batman Arkham. E depois desse jogo aí, o que vão fazer com o Batman? Então essa é a minha preocupação. Porque pelo que eles falaram nesse relatório aí, a tendência é de só termos jogos multiplayer ou com essa temática de jogo como um serviço. E aí meu receio triplica, porque quando a ganância fala mais alto que a qualidade, a gente já sabe o que esperar. Infelizmente, eu acho que vai ser o fim do Batman Arkham como a gente conhece. E isso é complicado demais. Mas eu quero saber a sua opinião, o que você acha? Comente aqui, deixe seu like e se inscreva no canal para receber mais conteúdos de jogos de heróis. Muito obrigado e fica com Deus sempre!